hoy. Estamos aquí en la playa, ¿no, filho? Está frío, mas não está tão frio. A Yasmin molhou as calças já. Olha o visual que a gente tem aqui na praia. Olha que lindo. Hoje o mar tá bem... Oh, nem é o mar, né, aqui. Mas tá bem calminho. Não tem muitas ondinhas. Oh, uma delícia. E as crianças estão aqui brincando com os brinquedinhos novos.